Atenção, silêncio, tá gravando. Pai! Pai, vem aqui depressa, pai! Pai! O pai tá indo embora, a gente tem certeza, já garanto isso pra você, mano. Você perdoa, pai, mas o pai pediu pela última vez. A sua irmã precisa de pai também, a sua mãe também. Você vai ajudar ela, minha filha, cuidar dela pra mim, você promete. Meu nome é Luiz Carlos, minha profissão é pedreiro, fui convidado a participar desse filme e eu faço meu filme com um vendedor de galinha. Atenção! Gravando! Eu me chamo Eliseu, faço o serviço de topografia e participo desse filme. Eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Tá bom. Deixa um pouquinho pra depois. Meu nome é Sérgio, apelido é Serginho, trabalho em tapeçaria, sou aqui de Guaratinguetá. Fui convidado pelos amigos para participar do filme. E o meu personagem foi o capataz. Espero que tenha agradado. Orlando, desce o saco pro Júlio. Isso. Valendo. Mas nem ele aguentou a cara que ele fez. Ai, caramba. Eu chamo Maria José da Silva, quase 80 anos. E também estou no filme também. Mais ou menos, né? Porque... aqui não pode aparecer. O que você tá fazendo aí, Rodrigo? Tô rasgando um pouco a calça dele aqui. Bom. Dá mais perfeccionismo assim. Uma peneira, né? Uma peneira e um enxadão. Tá bom. Não faz mais que isso. Estamos aqui com Jorge Luiz, novo ator do filme, que foi convidado para participar do projeto do filme... com atores voluntários, ele é mais um voluntário, nós estamos aqui rasgando a roupa dele. Todos vocês que querem ser voluntários no filme terão suas roupas rasgadas pelo Rodrigo Manzoni. Eu sou o Júnior, estou fazendo esse filme aqui, sou garimpeiro aqui, moro no Tamandaré. Sou o João, o apelido, João da Mega Sena, vendedor de jogos, estou participando do filme. Oi, eu sou o Caio. Eu sou pescador, eu tenho 13 anos e fui convidado para fazer o filme. Meu nome é Vicentina, tenho 61 anos e participo desse filme também. Eu sou Rosângela, tenho 41 anos, sou daqui de Guaratinguetá, também participei do filme. Faço parte do projeto Nova Vidas e hoje estou participando desse filme para honrar meu país, honrar minha cor, mostrar que nós somos brasileiros de gato. Estamos treinando a aranha para participar da cena que vai ser gravada amanhã. Isso, aranha, vai lá, solta, isso, tira essa sujeirinha que jogaram na sua teia, né? Deixa tudo limpinho que amanhã nós vamos precisar daqui para mim. Isso, obrigado, viu? Uma boa menina. Agora pode subir. Vai! Moço! É. Toma sua fé do resto também! Olha o Didi! Você tem que ir pro making-off, hein, Gilberto? Pronto, agora acabou a cena, tava indo tudo certo! Ok, valeu, voltando, vamos regravar! Onde é que ele tá levando o cachorro aí?
assim. Isso, Denise, tá legal, a expressão tá boa. Bem devagar, mais devagar, Denise, mais devagar. Proteja minha filha, mãe, com teu manto. Que nada de mal aconteça com ela, mãe. Onde ela estiver, mãe, tenha ela no teu manto, mãe. Bota teu manto. Proteja ela de todo mal, mãe. Todo perigo, mãe. Tenha misericórdia, mãe. Quase morrendo, eu não posso esperar. Não, é só descer aqui, tá aqui. Então me aguarda um minutinho aí, tá bom? Gravando. Fala pra ele subir direto, não parar na escada. Continua, cadê? Continua aí. Em breve vocês poderão assistir esta arte, esse povo que se uniu para fazer um cinema. Essa história será contada por mim. Em breve.